Nos últimos 10 anos, todo mundo se perguntou o que veio primeiro. Os híbridos ou o flagelo? Finalmente sei a verdade. Gus, precisamos falar sobre o Alasca. Essa caverna tem me chamado pra casa. Porque você é a chave pra acabar com o flagelo de uma vez por todas. Porque eu sou o primeiro híbrido. Sim. Você tá pedindo pra ele salvar um mundo que ele nem viu. Podemos ficar presos em algum lugar. Ou pior. Tô sentindo que vai acontecer alguma coisa. Alguma coisa ruim, sabe? Desfazer os híbridos não é o bastante. Nós temos que erradicá-los. Qual é a graça, querida? Gente ignorante como você. Você vai fazer o que for preciso para proteger o Gus. Tô procurando voluntários. Toda a história acaba. A única pergunta que resta é: quem ficará vivo para contar esta? Tem que ter algum jeito de salvar todo mundo. Tem que ter! Mostra o caminho, Bico Doce.